Tamo junto, pessoal. Mais um dia de trabalho aqui na horta. Hoje é quarta-feira. Eu vou acompanhar o seu João aqui plantando. Na verdade, ele vai semear umas mudas de brócolis e de couve. Aí eu tô aqui, ó, com as mudas que ele mesmo colheu da roça dele. Na verdade, ele deixa pendurar a couve, né, seu João? E aí vai. É isso mesmo. Vira a sementinha. Aí todo ano a gente consegue colher a semente da couve e do brócolis. Da couve e do brócolis, legal. E aí aqui, esses 1, 2, 3, 4 canteiros ele vai fazer de semente, né? Vai jogar a semente, na verdade, para fazer a muda. Fazer a muda. Tá certo, vamos ver esse trabalho aí. Aqui eu vou plantar ela normal. Não vai ser ali não, que eu tenho que fazer cada 2 canteiros desse, dá pelo menos 30 canteiros de muda. Cada canteiro desse aqui dá 30 canteiros de muda? Pô, vale muito a pena, hein? Quanto tempo, seu João, até o senhor colher as mudas? Ah, eu acho que vai 45 dias, eu já estou mudando. 45 dias? É. Tá, o agronosso vai estar acompanhando esse trabalho do seu João aqui. Vamos ver, se for menos nós estamos aqui, se for mais estamos aqui também. Em números assim de mudas, quanto vai dar? Não tem muita ideia não, né, seu João? É, aí só quando... quando mudar, for tirar, que vai ver quanto vai dar por canteiro, quantas mudas vai dar. Ah, o senhor já tem uma base, né, na verdade. É, cada canteiro a gente planta 100 pés e vai dividir quantos canteiros dá. Eita. Vai começar por qual? Pela couve. Pela couve? Por causa da tintura, às vezes morre muito. Ah, e agora tá acontecendo muito isso, né, seu João? Eu tava vendo ali o coentro do seu Brás, não vingou tanto igual era pra ser, não. Não vinga. A sementinha pediu miudinha. Lembrando que essa semente aqui eu colhi no mês de setembro do ano passado. Em setembro. E aí, seu João, tem alguma técnica assim, você deixa ela secar, não? É, deixa secar e depois de sequinho, aí eu ponho nas garrafinhas e ponho embaixo na geladeira. Tá, só para deixar ela numa temperatura não tão quente, né? É. Aí também tem semente para plantar 3 anos. Três anos? É. Puta. Ela atura 3 anos. Vale muito a pena, seu João, porque tá caro agora as mudas, quer dizer, tudo tá caro, mas pelo menos o senhor... tem que diminuir o custo, né? Diminui o custo, exatamente. Seu João, e qual o tamanho da área que o senhor planta aqui? Aqui tem em torno de 8.900 metros. 8.900 metros? É. Bastante, hein? Quase 9 mil metros. Passa de 200 canteiros? Ah, passa. Olha. O espaço é bem grande que ele planta aqui. Seu João, e só o senhor toma conta? É, eu, a esposa e... meus filhos, que ajuda também, né? Ah, legal. E o que o senhor tem plantado aqui? Hoje? Plantado hoje tem alface. Tem salsa, cebolinha, coentro, um pouquinho de couve e cebolinha. E cenoura, né? E a cenoura também tem plantado. E daqui a mais uns 90,
uns 80 dias já tá no ponto de colher. Ah, tem bastante coisa plantada então. E senhor, beterraba também. Olha. E sejam tudo do senhor é orgânico? É. Tudo orgânico. O senhor vai dividir dois canteiros para cada? É, dois canteiros de cada. É. Olha mas chove, viu? Tem lugar aí que tá caindo cada tromba. O estado de São Paulo, tirando as capital, as cidades, as áreas urbanas. Semeado, seu João? Tá semeado aqui. Agora voltamos aqui para ver as mudas com 40 dias? É, 40 dias eu já quero estar mudando elas daqui para outro lugar. Tá certo. Agora é a hora da mágica, seu João. É. Senhor, ao invés de tampar as covas, o senhor joga o esterco por cima para tampar. É, que aqui já vai nascer adubado, né? Já nasce adubado. E o senhor está usando esterco de gado? De vaca, é. De vaca. Isso aqui não está bem bom não, porque está todo molhado, né? Está molhado, né? Por conta de chover bastante aqui. Se tiver sequinho aí, ia ser coberturinha da hora. Que é fácil as coisas.
Seu João, e logo em seguida o senhor rega ou não? Não, isso aqui é só... Ele não tem necessidade de regar, né? Ah, não se tem... Se eu ver que chove hoje, eu nem molho, né? Ah, tá. Aqui passa 3, 4 dias, se não quiser molhar, não precisa. A terra também não tá muito seca, né? Tá boa? Tá boa. Meteu de galinha em casa sequinha. Maravilha, né? Agora é hora do convite. Ajuda o Agronossa a chegar no maior número de pessoas possíveis. Dá um joinha no nosso vídeo. Se possível, compartilha. Sigam nossas redes sociais @agronossa. Estamos no Instagram, no Facebook e no Twitter.